Colegas, vamos para mais um quê? A Hora do Sofá. Aquele videozinho da noite que você já conhece, né, gente? Sem edição, eu com essa cara meio com a maquiagem toda cagada, toda borrada, gente, que tá um calor aqui em São Paulo, que socorro rosa, colegas. Aí chega essa hora, maquiagem já era, né? Mas vamos então fazer um dois em um, dois babados em um só vídeo. Cadê Vitória? Ela tá comendo palitinho. Ela é Manu. Gente, a Manu é tão antissocial que eu ponho a câmera, ela vira o rosto, ó. Vocês verem, por isso que eu não mostro tanto ela aqui nos vídeos, porque ela realmente não gosta, ó. Manu, fala oi pro time de FB Rosa. Ó, gente, ela não curte. E Vitória aqui curtindo o rolê na Vibes e tal, comendo seu palitinho de buenas, segue normal. Não quer me dar uns pegas? Tá bom, eu dou uns pegas em você. Vamos lá, colegas, vamos para mais um dois em um, dois babados em um só vídeo. Vamos começar, gente, com esse casal que eu confesso para vocês que eu tô meio que apaixonadinha nesse casal, que é Cíntia Cruz e Pietro, Cici e Pipi. Gente, eu falo tanto pra vocês, assim, da química que eles têm, muito antes deles assumirem o namoro, eu sempre falei isso pra vocês aqui no canal, que dá pra ver a química dos dois, gente, é surreal. A Cíntia é uma menina que, né, ela é muito intensa, a gente consegue perceber isso, eu gosto muito do jeito dela, divertido, alegre, intenso, e eu via muito essa química da Cíntia com o Luiz Maris, que é o ex dela, né, mas aí eu já olhava e falava, nossa, tem muita química. Mas com o Pietro, colegas, é um casal que nasceu pra estar junto, real, e que eu shippo para um. E eles estão muito fofinhos, gente, desde que eles assumiram o namoro, né, o Pietro pediu a Cíntia namoro na virada, eu postei vídeo pra vocês no canal, foi muito, muito, muito legal. E desde que eles assumiram o namoro, eles estão trocando várias declarações de amor, estão postando várias coisas fofinhas, lá no Twitter, que é o Muro das Lamentações, mas também é o lugar do romance, só joguei, eles estão trocando muitas declarações, é muito fofinho. Eu vou jogar uma declaração que eles postaram, gente, pra vocês verem o tão fofo que tá esse casal. Joga! Ai, colegas, não, tá muito fofo, sério, deixa eu pegar aqui pra eu ler com vocês o que a Cíntia postou. Achei muito lindinho, gente, eu peguei do Gossip no Insta, ó, a Cíntia falando: alguém me avisa que não nasci grudada no meu namorado, porque estou me avisando e não estou me ouvindo. Ou seja, né, gente, ela quis dizer aí que ela tá grudada no Pietro, que ela não consegue desgrudar dele, né, que ela tenta falar pra ela, desgruda um pouco, você não nasceu grudada nele, né, vai fazer suas coisas, vai seguir sua vida, mas ela não consegue, ela só quer ficar grudada nele, né. E aí o Pietro respondeu: oi, quer vir aqui em casa hoje? Ela mandou uma carinha apaixonada. Ai, gente, eles estão muito grudinhos. Muito, muito, muito fofinhos. Sério, eu tô muito apaixonada nesse casal. Mas aí que vem La Bomba, colegas. Porque estamos no momento de gravidinhas, né? Estamos no momento onde todo mundo tá ficando grávida. A cegonha tá batendo na porta de todo mundo, falando toque, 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 com licença. Boa tarde, ou boa noite, ou bom dia, sei lá que horas que a cegonha passa, só jogar. Tô aqui, ó, pra trazer um baby, enfiar um baby na sua barriga e você que lute. Graças a Deus, aqui na minha casa, a cegonha não apareceu, colegas. Então, acho que está tudo bem. Até porque eu já tenho duas filhas pra criar, né? Vitória e Manuela. Então, assim, cegonha me deixa em paz, é nóis. Mas se quiser bater aqui na minha casa, venha com uma roupa rosa. É isso. Tá todo mundo, né, meio que engravidando. Aí a gente tem várias gravidinhas, várias achando que estão grávidas, né? Tá sendo o ano das grávidas mesmo. Na verdade, o ano passado terminou como o ano das grávidas e esse ano tá continuando. E, gente, muita gente tá achando que quem pode ficar grávida logo é Cíntia Cruz. Olha que babado. Por quê? Porque a Cíntia e o Pietro falaram sobre isso lá no Twitter também. Eu vou jogar pra vocês. Joga! Gente, será que a Cíntia ficaria grávida? Será que é mais uma mamãe que vem por aí? Porque, assim, na verdade, o Pietro respondeu, gente, na verdade foi nos stories, não foi no Twitter, não. Foi nos stories dele, ele respondeu uma pergunta, ó, que fizeram: você quer ter um filho com a Cíntia? E ele respondeu: meu maior sonho. Socorro, Rosa, colegas! Gente, eles já estão falando que é o maior sonho deles ter um filho, gente. Meu Deus, eu tô tipo, what? Porque assim, gente, será que eles já querem ter um filho?
Socorro Rosa, gente, socorro Rosa real. Olha a legenda do Gossip no Insta. Pietro respondeu uma pergunta sobre ter vontade de ter filhos com Cíntia Cruz e deixou claro que esse é seu maior sonho. Será que a cegonha vem logo para esses dois? Como vocês reagiriam com a Cíntia anunciando a gravidez? Meu Deus, colegas, o que vocês acham? Vocês acham que Cíntia vai ficar grávida logo do Pietro? Até porque eles estão muito nesse chamego, nesse amor todo. Vocês acham que não, que é mais pra frente? Pietro falou que é o maior sonho dele, gente. Ai, colega, será que vem mais uma mamãe por aí? Comenta aqui embaixo a sua opinião, que eu quero muito saber. Não esquece de dar muito joinha nesse vídeo, gente. Muito, muito like nesse vídeo. Se inscreve aqui no canal pra você não perder nenhum vídeo, nenhum babado do mundo dos famosos. E ativa o sininho também, que toda vez que enviar vídeo pro YouTube, o YouTube te avisa. Vamos agora ao babado número 2 desse vídeo. Que babado. Colegas, ela voltou. Melody, vulgo Mel Mel, é Gabi. Eu sempre tenho que explicar isso, gente, que eu chamo de Mel Mel a Gabi, porque o nome de Melody na vida real é Gabriela. Acreditem vocês ou não, é Gabriela. Então aqui nesse canal chamamos Mel Mel de Mel Mel a Gabi. E, gente, Mel Mel, ela continua postando fotos românticas com o Titi, que é o ex da Luara Fonseca. Lembram do Titi, gente? Eles continuam postando foto romântica. E aí eu não tô entendendo muito bem, colegas, porque... Por quê? Porque eles falaram, né? Na verdade, a Melody não falou nada. Quem falou foi o Titi. O Titi falou que a Melody era só amiga dele, que não tinha nada a ver, que eles eram dois amigos, né? Que postaram uma foto junta na época que todo mundo achou que eles estavam namorando. Mas a Melody continua postando com ele, gente. Então, sabe? Umas fotos assim dos dois se olhando, uma coisa. Quer ver? Eu vou jogar a foto que ela postou ontem pra vocês. Joga! Colegas, olha essa foto, gente. Pelo amor de Deus, Titi olhando pra Melody. Não, e olha a legenda que a Melody colocou. Namoro ou amizade? Então, assim, Mel Mel, a Gabi tá querendo colocar isso na nossa cabeça pra gente ficar na dúvida e tal, gente. Agora, sim, eu não sei se eles estão namorando ou não, mas eu sei que se tem alguém que não tá gostando nada disso, esse alguém é Felipe Leal. Felipe Leal... Ex de Mel Mel é Gabi? Na verdade não é ex, né, gente? O próprio pai da Melody sempre falou que era marketing, que era uma brincadeira essa coisa da Melody com o Felipe Leal, que eles nunca namoraram e tudo mais. Tá aí, beleza. Mas o Felipe, ele anda incomodado, gente. Eu já fiz um vídeo aqui no canal pra vocês, não faz muito tempo, de quando a Melody postou a primeira foto com o Titi, que ele falou que ele tava sendo corno e tal. Falou na zoeira, né, gente? Mas falou. E agora ele voltou a falar sobre isso. Eu vou jogar pra vocês, mas eu vou ler com vocês. Joga! Ai, gente, tô achando que tem gente com ciúmes, colegas. Olha o que o Felipe comentou na foto da Melody com o Titi. Cada vez que ela posta uma foto dessa, meu chifre aumenta, rindo pra não chorar. Gente, eu tô achando real que, ó, tudo bem, Mel Mel e Felipe podiam não ter nada? Ok, mas eu acho que agora caiu a ficha do boy. Sabe aquela coisa de só dar valor quando perde? É isso, gente. Acho que o boy olhou a boia, falou, tá se envolvendo com o outro, tô lascado, tô tomando na minha cabeça rosa e o chifre tá aumentando, só joguei. E aí eu acho que ele tá um pouquinho incomodado, gente. Eu tô sentindo, porque não é a primeira vez que o Felipe fala, né, disso, de chifre e tudo mais. E aí ele ainda botou rindo pra não chorar. Eu acho que o Felipe tá incomodado e eu acho que o Felipe tá querendo Mel Mel, a Gabi. O que vocês acham, gente? Vocês acham que o Felipe tá com ciúmes? Vocês acham que não, que ele tá levando na zoeira? Mas é o que eu falei, não é a primeira vez que ele comenta sobre isso. E o que vocês acham de Melody e Titi? Vocês acham que tá rolando, tão ficando, tão namorando? Ou é só marketing de novo de Mel Mel e nada tá acontecendo? Qual é a sua opinião? E vocês shippariam Melody e Titi? Comenta aqui embaixo, colega. Vocês sabem que nesse canal vocês têm espaço livre pra comentar tudo que vocês quiserem. Então bora comentar aqui embaixo. E é isso, meus amores. Eu vejo vocês mais tarde. Assim que tiver treta, eu tô aparecendo. Beijo, beijo, beijo. Amo muito, muito, muito vocês. E fui!